Foi lançada hoje a Operação Natalina da Polícia Militar e tem até os militares do quadro administrativo escalados para a ação. Tem como objetivo proporcionar segurança durante o período de compras de fim de ano. A solenidade foi realizada na manhã desta segunda-feira no Centro Comercial de Ipatinga. O objetivo da Operação Natalina é reforçar o policiamento para coibir furtos e roubos nos corredores comerciais de maior movimento. Após o evento, militares receberam o comando para iniciar a ação que seguirá até o fim do ano. Atenção, batalhão, meu comando! Batalhão, sentido! Para o lançamento da Operação Natalina, fora de forma, marcha! O objetivo principal é aumentar o patrulhamento ostensivo preventivo nos principais centros comerciais do estado de Ipatinga. O pessoal da administração vai para as ruas aumentar o policiamento. Militares se posicionaram em vários pontos estratégicos, como por exemplo na porta dos comércios. A intenção é garantir segurança tanto para lojistas quanto para consumidores. E para quem já pretende antecipar as compras de fim de ano, atenção nas dicas. Se programar antecipadamente, andar com o menos volume de dinheiro possível, tantas formas de pagamento, o cartão de crédito, o Pix, né, é uma possibilidade. O celular, evitar o celular no bolso traseiro da calça, da bermuda, bolsas maiores, se possível, as mulheres colocarem na frente, né, e ficarem sempre atentas à movimentação. A segurança interna de algumas lojas também será reforçada em razão do grande movimento neste fim de ano. Nós colocamos mais funcionários, nós colocamos uma pessoa específica para ficar aqui tomando conta da loja, além do monitoramento de câmera, caso venha acontecer alguma eventualidade, às vezes o cliente já foi tal hora. A gente consegue puxar na câmera para poder estar se resguardando aí melhor. E além do mais, a gente dá dicas para os clientes para não ficarem com bolsa aberta, não virem com bolsa muito grande ou bolsa muito pequena, não ficar com o celular no bolso, não ficar com o celular na mão, para que não venha acontecer o pior aí com ele. A Operação Natalina 2024 da Polícia Militar contará com reforço do efetivo, com a incorporação de agentes administrativos, com o objetivo de proporcionar mais segurança, tanto para comerciantes quanto para lojistas. A ação seguirá até o dia 31 deste mês. O mês movimentado já deu aí um start, né, no comércio. Chegamos agora na principal data comercial do nosso país, né, que é o Natal. A grande expectativa sobre essa data e o reforço militar nos centros comerciais é de salutar, de grande importância, para trazer aí a segurança, ainda mais segurança para os nossos empresários, para os nossos clientes da nossa cidade, uma vez que nós temos a internet cada vez mais borbulhando, né, no país. Então o comércio local precisa dessa necessidade, dessa segurança da Polícia Militar.